Estamos ao vivo, Haroldinho! Ao vivo agora para o jogo entre a equipe do McDonald's e a equipe do Bifocal pela categoria Sub-9. E apita o árbitro Renatinho. Começa o jogo aí, Bifocal, tocando essa bola. Fala, Cauã! Cauã mandou aqui um vai, Mac. Cauã, aproveita que você já tá aí. Dá um feedback pra mim. Áudio e vídeo tão legal? Ajuda a gente aqui do Doideira Produções. Bora lá. A equipe do Bifocal vem pro ataque. Conseguiu bloquear ali a marcação do Mac. É escanteio pro Bifocal, hein? Mateuzinho foi atrás da bola, deixou ali com o Camargo pra ele fazer a cobrança. Vai botar essa bola na área, vai no segundo pau, faz o desvio. Ali o camisa 14, ele que é o Miguel. Valeu, Cauã. Cauã Potter, parente do Harry Potter. Sai jogando aqui o Arthur. Vem levando. Toca a bola no meio. Venha pra jogada a equipe do McDonald's. Pode ser agora. Avançou, bateu! Defendeu o goleiro! Que bela defesa do Iago, hein? E o chute ali do camisa 17, o Lorenzo Lali. Quase que abre o placar. Vai fazer a cobrança de escanteio. Ele cobra a rasteira. Teve o desvio do Arthur. A bola volta, tá com o Jonathan. Jonathan toca mais atrás. A zaga do Bifocal conseguiu tirar. Joga ali o Gustavo. Fato Bene, põe bola para fora, é lateral aí para a equipe do Bifocal. Faz a cobrança de lateral lá na frente, vem a equipe do Bifocal. Consegue fazer o drible, vai limpando ali a jogada. Camisa número 17 do Bifocal, Camargo. Só que a zaga do McDonald's chegou firme, vem o Arthur. Tentou avançar, foi travado. Volta aqui pro zagueiro. Não conseguiu cortar. Vem o Lorenzo. Chega firme ali o camisa número 9. O Lucas do Bifocal conseguiu tirar essa bola. É escanteio novamente pro McDonald's. Vai botar essa bola na área. Ela vem venenosa. Acaba pingando. Vamos ver quem chutou essa bola no gol. Vai entrar. Tira! Quem deu o chute ali foi o camisa 4, Fabrício Gimenez. E a zaga do Bifocal tirou ali. E é mais um escanteio pro McDonald's. Vem de novo, cruzamento rasteiro. A zaga afasta. Vem pro contra-ataque aqui do Bifocal. Vai levando aí o Marquinhos. Fez o passe lá na frente pro Camargo. Camargo leva essa bola. Tenta o cruzamento. A bola vai ficar lá tranquila pro goleiro Iago. Iago rasga a bola pra frente. Vem de novo o McDonald's. Não, Iago não. Perdão, é o Matheus. Matheus fez a defesa e lançou aí pro McDonald's vir pro ataque. Gustavo vai cobrar o lateral. Fez a cobrança pro Lorenzo. Bifocal acabou roubando a bola. Vem contra-ataque. Lá vai, leva pra linha de fundo. Tentou a jogada ali o camisa número 14, o Miguel. Teve o desvio da zaga. É escanteio Bifocal. Camargo vai botar essa bola lá na área. Camargo faz o cruzamento. Tem o desvio, a bola sobra. Afasta ali. Afastou parcial, Marquinhos, soltou no Camargo, a bola vai no Miguel. Miguel tenta fazer o giro. Vem firme a marcação para cima dele. Os dois disputam a bola, acho que tocou por último no jogador bifocal, é lateral pro Mac. Mais um lateral aí pro McDonald's, fez a cobrança, Marquinhos faz o passe lá na frente pro Miguel, chega firme ali na zaga. O Marcelinho aí, Marcelo Pimentel, camisa número 7. Chega tirando bem. E o grande técnico F5.
F5 aí, técnico do Bifocal. Vai botar essa bola na área. Camargo faz a cobrança. Desvia ali bem o Jonathan. A bola volta, fica em disputa. O McDonald's tenta tirar de lá. Sobrou ali, rasga. O Fabrício não quis saber de brincadeira que tava ali perigoso. O Mateuzinho de frente pro gol. Lateral bifocal. Vai pressionando aí o bifocal a equipe do McDonald's. O Mateuzinho deixa a bola ali pro Daniel. Já fez a cobrança, a bola volta. Tá com o Marquinhos. Marquinhos tentou a jogada. É, a equipe do. Tem que prestar atenção porque essa equipe do Bifocal tem dois camisa número 18. Um é o Marquinhos e o outro é o Bruno Araújo. O Marquinho tá anotado aqui como chuteira azul. Tentou a jogada ali de linha de fundo, a bola acabou saindo. É tiro de meta novamente pro McDonald's. Matheus vai pra cobrança. Perto dele tá ali o Marcelo Pimentel, o Marcelinho. Ele tá procurando alguém. Soltou com o Marcelinho. Marcelinho domina, faz o passe pro Arthur. Arthur vem carregando a bola. Fez o toque ali no camisa 9. Ele que é o Gustavo Ferrari. Vem o lance no meio. Tentou ali a jogada. Jonathan vem na marcação. Conseguiu roubar a bola ali, o camisa número 4. Roubou parcialmente. Depois chegou o Jonathan e botou essa bola para lateral. Lateral do Bifocal aí. Já temos quase 7 minutos jogados desse primeiro tempo. 0-0 no placar. Lateral ali. Do Bifocal novamente. Daniel vai pra cobrança. Tem o Marquinhos perto dele. Prefere jogar no Matheus. Jonathan corta de novo aí. Mas é lateral pro Bifocal cobrar. Tentou a jogada. Fez o lançamento. A bola foi muito forte. Tiro de meta novamente aí pro McDonald's, hein? Jogo muito truncado nesse primeiro tempo. As duas equipes aí com a marcação forte. Matheus vai cobrar ali o tiro de meta. Tem o Marcelo perto dele. Ele abriu lá no Ferrari. Aí saiu o toque. Passa, acabou ficando no meio. Pode sair agora. Camargo bateu. Defendeu o Matheus. Que bela defesa do Matheus. Saiu ali no pé do jogador do Bifocal. Quase, quase aí. Olha lá o lance. Deu uma cochilada a zaga do Bifocal. Conseguiu roubar a bola. O passe sai no Jonathan. Ele vem levando. Tenta o drible. Marquinho sai com ela. Tentou fazer o um lançamento. Lorenzo. Lorenzo não, é o Gustavo. Gustavo, camisa. Não, era o Lorenzo. Na verdade, não dá para saber. Se era o Lorenzo ou se era. Acho que era o Gustavo, sim. Era o Gustavo Fatobene. É que o número 17 e o número 11, de longe, eles são meio parecidos. Mas acho que quem tirou essa bola aí, que fez esse lançamento, foi o 11, o Gustavo. E a Jéssica mandou aqui, bom dia, doideira. Fala, Jéssica, tudo bem com você? Jéssica, ela que é esposa do F5, né? Não sei em que momento da vida as coisas não estavam bem, que ela terminou com o F5. Mas, ó, Jéssica, fica tranquila, a gente erra na vida mesmo. Essas coisas acontecem. Na verdade, não. F5 é um lindão. Você tem muita sorte. Queria acordar todo dia sabendo que o F5 era casado comigo. Mas agora que ele já tá com você, eu vou ter que aceitar isso. Tentou ali a bela jogada do Arthur. Acabou fechando bem a marcação do Bifocal. E esse lance tava perigoso, que eu tava conversando aqui com vocês, quase acabei perdendo. Bora lá. É escanteio novamente para o McDonald's. Vamos ver se vai cobrar o Lorenzo de novo. É ele mesmo. Vai o Lorenzo, põe essa bola na área. Fez a defesa. Afastou parcialmente. Ainda tá com o McDonald's. Uma bela defesa do Iago, hein? Vem o lance ali. O Lorenzo fez o passe no meio com o Arthur. Arthur segura. Acabou perdendo a bola. Marquinhos, ele é veloz.
Põe na velocidade, traz o Marquinhos a bola, carregando muito bem. Vem a jogada, bela jogada do Marquinhos, saiu o goleiro, ele faz o drible. Não, o juiz não deu nada, diz que não foi. Segue o jogo, lá vai o Mateuzinho. Faz o drible, põe essa bola na área, teve o desvio ali do Marcelo. E o F5 tá cobrando aqui o pênalti, hein? Escanteio, faz a cobrança, tira o Marcelo. Marquinhos ajeita a bola de novo, vem pra área, faz bem a defesa ali o Iago. O Iago não, perdão, o Matheus. Toda hora eu tô confundindo os goleiros. Goleiros, tô chamando Iago de Matheus, Matheus de Iago. Mas o goleiro do McDonald's fez essa defesa aí, é o Matheus, bela defesa. E Alsamir mandou aqui, ó, parabéns Marcelinho. Assalmair, na verdade, Assalmair Miguel de Lima. Aí mandou aqui, ó, parabéns Marcelinho, a avó te ama. Boa, avó do Marcelinho aí acompanhando o jogo. E tem uma falta perigosa aí pra equipe do McDonald's cobrar. Ó, e o pessoal ali na quadra fazendo um spinning na bike, hein? Haroldinho gostava de fazer bike na academia. Há uns bons anos atrás, né? O Lorenzo bate bem na bola. Tá na área ali o Arthur e o Jonathan, os dois é igualzinho, olha. Os dois são iguaizinhos. Olha aquilo ali, ó, número 13 e número 16 do McDonald's. Eu já vi uma vez o Arthur fazer gol e a mãe do Jonathan achar que era ele. E não vem desmentir, que é verdade. Lá vai, Lorenzo botou essa bola na área, fez a defesa. É, o goleirão aí, o Iago, conseguiu defender e o Marquinhos afastou o perigo. Vem pro contra-ataque. Lá vem a equipe do Bifocal. Põe na velocidade o Miguel. Ele vai levando, faz o cruzamento pro Camargo. Pode sair um golaço. Saiu fechando bem o Matheus. O Arthur consegue tirar. Só que o Bifocal pressionou e roubou a bola. Mateuzinho faz o cruzamento. Ela passa por todo mundo. Vai sair lá do outro lado. É tiro de meta McDonald's. Ó, vou te falar. Vou ter que olhar no VAR se foi. F5 perguntando se foi pênalti. Daqui parecia, né? F5 técnico aí do Bifocal perguntando aqui pro Doideira se foi pênalti. Pessoal, pra quem quiser rever o lance aí do pênalti, é só vocês voltarem a barrinha do YouTube aí que dá pra vocês verem novamente, tá? A hora que eu tiver um tempinho aqui, eu vou tentar ver se foi pênalti ou não. Mas daqui deu aquela impressão, né, que pegou. Só que eu acho que a gente não vai conseguir ver mesmo no replay, porque tava cobrindo ali, né, o jogador tava de frente pra lá. Né, tava de costas pra gente, né, então... Mas não custa, vou tentar dar uma olhadinha aqui, ver se eu vejo esse pênalti. Lá vem a equipe do Bifocal novamente, faz o passe no meio Marquinhos, o Arthur consegue tirar, a bola volta no meio, rouba ali a equipe do Bifocal, Mateuzinho tenta levar a bola, acaba escorregando, pressiona ali a marcação do McDonald's, bola caiu no Arthur. Ele faz o passe mais na frente, tentou a jogada, o Lucas chega tirando bem a bola. Tentou fazer o lançamento, pegou no Arthur. Lateral aqui para a equipe Olha, para quem quiser ver aí, ô Jéssica, se você quiser olhar se foi pênalti ou não, aconteceu nos 9 minutos e 50 segundos, tá bom? Você olhando aí no reloginho do jogo, 9 minutos e 50 segundos. Dá uma olhada aí e vê o que você acha. Vocês que estão assistindo aí, se quiserem voltar também e ver, comenta aí se vocês acham que foi pênalti ou não. Ó, e manda mais uma mensagem aqui, ó. Marcelinho, a tia Asenir, Márcia e Nádia estão torcendo por você. Beijos. Boa, galera aí acompanhando o Marcelinho. Lá vem o lance, tentou o chute ali, o Camargo acabou escorregando. O Arthur tira essa bola, vem pro ataque o McDonald's, vamos ver quem chega primeiro nela. A zaga do Bifocal conseguiu tirar,
vem firme ali. Bela jogada. A zaga também não quis saber de brincadeira. E apita! É fim de primeiro tempo. Por enquanto, 0-0 no placar, hein? Fala, pessoal, aproveitei aqui para dar uma olhadinha. Ó, a Jéssica mandou aqui que foi nada. Bora, Camargo, mas chuta pro gol, meu artilheiro. Ô, Jéssica, eu assisti de novo aqui, na minha opinião, foi falta sim. Você achou que não foi falta? Caramba, hein? Eu tive a impressão aqui, ó, olhando, tudo bem, eu tô olhando pela tela do celular aqui, mas e acaba atingindo ele, não atinge não? Não sei, depois a gente vai discutir esse lance novamente. Aqui no Sub-9, a categoria mais rápida do Aramaçã para começar o jogo. Já tá posicionadas as duas equipes novamente. Vai começar aí. Começa o segundo tempo. Sai a equipe McDonald's, vem pro ataque, tentou fazer o passe mais à frente. A zaga do Bifocal tira a bola. Vai pro lance, tenta a jogada, fica em disputa no meio. Camargo consegue dominar, a bola volta. Chega bem ali a zagueirona, Sofia Rosa. Chega tirando muito bem ali na zaga. Lateral para a equipe do McDonald's. Faz a cobrança ali o número 15, o Vitor. Ele cobrou ali para o Gustavo Fatobene. Eles conseguiram ganhar o lateral novamente. Agora ele põe na velocidade lá, o Vitor vai atrás dela. Vai protegendo o zagueiro do Bifocal. A bola não vai sair. Saiu sim. Fez bem a proteção ali o camisa número 13, se eu não me engano é o Bruno. Iago faz o passe no Bruno. McDonald's pressiona a saída. Ele toca no Marquinhos. Marquinhos tenta o lance. Acabou perdendo. Vem o McDonald's. Pode ser perigoso. Lorenzo. Quase que ele chega na bola. O Bruno deu um toquezinho pra frente. Vem o Miguel. O Arthur rouba a bola dele. Lá vem o Arthur. Tentou o passe. A bola voltou. Caiu nos pés do Marquinhos. Marquinhos vem trazendo. Faz o passe no meio. É contra-ataque da equipe do Bifocal. Tentou a jogada, Sofia! Tira bem a bola. Acabou salvando aí a equipe do McDonald's, hein? Bifocal vinha ali com o Miguel. E ela chega rasgando muito bem a Sofia, zagueirona aí do Mac. Tem uma falta perigosa pro McDonald's cobrar. Vamos ver quem vai bater essa falta. Manfredini vai pra bola. Vamos ver se o Manfredini filho consegue fazer essa bola ir pra dentro do gol. Lá vai Manfredini pra bola, bateu por cima do gol. Bola acabou indo muito forte. Tiro de meta Bifocal. Iago. Tem o Lucas ali perto. Ele vai ajeitar e vai chutar pra frente. A bola vem pro meio. Miguel. Consegue fazer o domínio. Põe na velocidade. O Arthur vem na dele. Miguel faz o drible.
São três ali. Chega bem o camisa número 4, Fabrício. A bola ainda volta no Marquinhos. Ele tenta o passe no Miguel. Fabrício tira novamente. Miguel faz a cobrança. Camargo. Tentou levar a bola, a marcação tira para lateral. Lateral, Marquinhos. Ele deixa ali pro Matheus. Matheus põe mais à frente, desviou ali o Manfredini. A zaga do McDonald's afasta. Chega bem aqui o Lucas, fica no meio a disputa. Mateuzinho tentou o passe, o Arthur rouba dele. Arthur põe velocidade no lance, fica a disputa no meio. A bola ainda sobra com o Arthur. Arthur tenta o drible, Marquinhos rouba. Faz o passe mais à frente. Tenta a jogada. Lá vem o lance, bifocal, a bola corre demais. A Sofia não quis saber de brincadeira. Põe essa bola pra fora, é escanteio pra equipe do bifocal. Escanteio, vem pra cobrança. Bate essa bola na área perigosa, sai bem o goleirão Matheus. A bola ainda volta no Marquinhos, ele abre na ponta, olha o chute! Passa muito perto a bola do Camargo, mas ela vai para fora, é tiro de meta aí para a equipe do McDonald's. Por enquanto, 0-0 no placar. Matheus sai tocando ali com o Manfredini. Manfredini faz o lançamento. Tentou ali pegar a bola o Fabrício, ela acabou saindo lateral pro Focal. Ó, e mandaram aqui, ó, vamos Marquinhos, a mamãe tá torcendo. O nome tá como Davizinho 123 Gás. Mamãe, como é o nome da mamãe do Marquinhos que tá torcendo aí? Manda pra gente falar no ar o nome da mamãe. Bora lá, Manfredini tira. Bola volta aqui pra zaga do bifocal. Lucas tentou a jogada, acabou caindo ali nos pés do Fabrício. Ele tentou o passe no camisa número 15 ali no Vitor. Chegou firme na marcação, mas o lateral é do Mac. Vamos ver. Não, o lateral é do bifocal. E o Roger tá ali, ó, orientando a galera. Roger... Ele que é gente boa demais, parceiro aí. Ele é pai do camisa número 5 do McDonald's, que é o Samuel. Samuel Minotto aí, que é o Samuca. Ah, mamãe do Marquinhos mandou aqui pra gente, ó, é a Viviane. Aí falou que o filho mais velho dela que colocou o nome de Davizinho 23 Gás, que é, deve ser a conta dele do YouTube. Boa, Viviane! Não importa qual conta seja, acompanhando o jogo e conseguindo assistir, tá ótimo. Beleza? Muito obrigado aí por vocês acompanharem o Doideira Produções. Bora lá! Vai cobrar essa falta, tentou mandar na área, pegou na barreira, a bola voltou. Tenta o chute, olha lá. Uia! Olha isso. O Marquinhos deu uma cacetada ali, acabou atingindo em cheio o jogador do time dele ali. Não sei o número. Não sei, parece que pegou no rosto ali do jogador. O fisioterapeuta já correu lá para fazer o atendimento. Eu até vou rever o lance aqui. Pessoal, sempre que vocês querem rever algum lance, é só voltar aí na barrinha. É, eu não consegui ver o número dele ali, de quem tomou a bolada. É, não dá pra ver, ele tá caído ali. Vê se você consegue ver o número dele, Haroldinho. É, não, mas na hora do chute. Aí acho que nessa tela dá pra ver. Ó, se for o camisa número 11, é o Luiz Miguel, mas eu não tenho certeza. Ah, já levantou já. Acho que já tá tudo bem com ele. Bora lá, já tá tudo bem com o jogador do bifocal.
Ah, foi o Matheus, camisa número 10. Mateuzinho aí que tomou. Acabou tomando esse. Apesar que ele. Não, pera aí, pode ser que não seja o número 10. Porque eu olhei e falei que tava com a camisa térmica preta, mas tá ele e tá o 17 também. Aí, ó, a Jéssica mandou aqui que foi o Matheus. Foi o Mateuzinho mesmo que tomou. Ô, Viviane, tem que falar pro seu filho acertar o gol, né? Não o companheiro. Tô brincando. Bora lá! O jogo já recomeçou. A equipe do Bifocal aí cobrando lateral e o McDonald's pressionando para roubar essa bola. Só que o Renatinho tá dando uma falta ali, tá dando uma falta. Uma falta não, ele tá dando uma bola ao chão ali para a equipe do Mac. Ergue a bola do Fabrício, faz o passe na paralela. Tentou fazer a jogada do Gustavo. Bola acabou saindo, mas é lateral pro Mac. Ele manda a bola pro meio, tem o desvio da zaga do Bifocal. A bola vai correndo, vamos ver. Deixa eu ver se o Renatinho vai dar escanteio ou tiro de meta. Renatinho tá dando escanteio aí, é escanteio pro McDonald's. Corre lá o Manfredini pra fazer a cobrança. Manfredini faz a cobrança, faz bem a defesa, a bola volta, vamos ver quem tira. Rasga a zaga, a bola voltou no Arthur, tem o desvio. Pode ser agora, Fabrício tenta o chute, a zaga tira de novo. A bola tá sobrando. Vem ali, tentou o chute o Vitor. Acabou mandando a bola pra fora. É, e mais uma vez aí a equipe do Bifocal se segurando, hein? O Iago fez a defesa, a zaga afastou, voltou, bateu, segurou. Mas acabou ficando com um tiro de meta. Iago faz o lançamento. A bola volta, Arthur tenta dominar. A Duda tá ali na bola. Marquinhos tenta o drible, pede pro Arthur. Volta o Lucas. Marquinhos tenta tirar. A bola bate no Arthur de novo. É lateral para a equipe do Mac. Arthur faz a cobrança. A Duda vem na marcação ali do Lorenzo. A Duda tenta tirar, acaba chutando. O Arthur falta aí para a equipe do McDonald's. E o técnico ali japonês, tentando mostrar pro Lorenzo como que ele tem que bater essa bola. O problema é que o japonês técnico não sabe bater na bola. E aí ele tá mostrando pro menino. O menino aprende errado, a gente não sabe por quê, ó. Tá vendo? É o técnico. Olha lá, ele até fez ali. Lá vai o Lorenzo, bateu muito bem. A bola vai pra área. Afasta a zaga, voltou nele. Caiu no pé do Manfredini, ele faz o passe do lado, tentou o chute! Bela defesa do Iago! Iago rasga essa bola, Manfredini consegue cortar, o McDonald's pressionando. Bola ficou ali no Fabrício, ele tentou fazer o giro. A bola voltou, tá com o Mateuzinho. Brigou ali. A equipe do McDonald's pressionando. Vamos ver essa jogada, tentou correr com ela, acabou escorregando. A bola volta. Tá com o camisa 11 ali, o Gustavo. Afasta a zaga do Bifocal. É lateral. O Vitor corre atrás da bola. Quer fazer o gol e aproveitar esse bom momento, o McDonald's, hein? É que o Iago lá, goleirão, não tá deixando e a zaga rasga tudo. Renatinho mostrando ali onde que o jogador Vitor vai cobrar essa bola. Manfredini tá lá perto. A bola foi no Manfredini, o Marquinhos tirou. Ela não saiu, não. Tá rolando aí, não. Saiu sim. Lateral novamente pro Mac. Manfredini. Ele fez a cobrança com o Gustavo. Gustavo, na hora de devolver, acabou mandando para fora. Lateral inverte. Agora o Bifocal vai cobrar. Cobra ali pro Camargo, a bola passa, vai lá no Miguel. Miguel consegue, a Duda se aproxima ali para receber. Tá o Miguel e o Camargo, a bola sobra com o Camargo. Camargo vem limpando, consegue fazer o drible, vai levando o Camargo. Chega bem o Arthur, o Camargo recupera. Tem que fazer esse passe aí o Camargo, aproveitar, tentou bater no gol. Bela defesa do Matheus.
Matheus faz o lançamento, a bola meio de campo, Marquinhos bloqueia, voltou no Camargo de novo. Camargo tenta fazer o passe lá na ponta, no Miguel, Sofia tira. Mateuzinho completa, pode ser agora, tentou, Sofia! Bela tirada de bola da Sofia, salvando aí a equipe do McDonald's, hein? Mateuzinho se lamenta ali, mas não teve jeito. Lateral para a equipe do Bifocal. Marquinhos está ali para receber a bola. Renatinho mostra ali o posicionamento. Já fez a cobrança, camisa número 13. Ele que é o Bruno. Ó, o lateral foi invertido agora ali. O Renatinho tá mostrando que é do... Não, do bifocal. Mantém. Faz a cobrança, tira de lá o Gustavo. A bola volta no Marquinhos. Ele faz o passe, tentou lançar essa bola... Renatinho tá dando a saída ali. O jogo ficou truncado na lateral. A equipe do Bifocal forçando aí a zaga do McDonald's. Cobrou. O Marquinhos conseguiu desviar. Novamente lateral pro Mac. Fez a cobrança. Tá nos pés de Manfredini. Ele tenta fazer o passe. O Marquinhos corta a bola de novo. É mais um lateral pro Mac. Roger deixa ali a bola... Pro Manfre. Manfredini cobra. A bola bate no Gustavo. Volta nele. Tenta mandar pro meio. A Duda tá ali na bola. Vem a jogada. O Marquinhos rasga. Vem o lance com o Arthur. Ele põe na velocidade. Arthur, pode ser agora. Vem firme o Lucas na marcação. Dá um jogo de corpo ali no Arthur. Aí o Lucas faz o lançamento. Olha o... E o Arthur fica caído ali. Vai pedir pro fisioterapeuta entrar pra dar uma olhada no que aconteceu com o Arthur. E o Renatinho apita. É fim de segundo tempo. Por enquanto, placar 0-0 aí. As duas equipes marcando muito bem. Os goleiros mandando bem demais, hein, Haroldinho? Goleirão aí da categoria do sub-9 monstro, hein? E a gente vai botar os patrocinadores e voltamos já já para o terceiro tempo.
Voltamos para o terceiro tempo. Entre a equipe do McDonald's e a equipe do Bifocal. Já estão posicionando aí as equipes. Renatinho, árbitro, tá indo lá para poder fazer o sorteio de quem vai sair com a bola nesse terceiro tempo. Ó, a Jéssica mandou aqui, boa, Lucas salvou, mandou que foi um jogo de corpo normal, e o Murilo Chiconato falou, a voz de vocês, AB. A voz de vocês estava travando. Fala, Murilo, agora tá legal a voz? Dá um feedback aí pra gente. No começo da transmissão eu tinha perguntado, tava legal? Ou não foi nessa que eu perguntei? Não me lembro. Eu achei que eu tinha perguntado. Ah, não, ó, mandei sim, ó. Tanto que o Cauã Potter aqui me respondeu que tava tudo legal. Ah, então beleza, Murilo. Sempre que tiver algum travamento aí de vídeo ou de áudio, fala pra gente que a gente tenta ver se consegue deixar certinho pra vocês, tá bom? Valeu, galera. Obrigado, hein? Bora lá, vamos pro terceiro tempo que já começou. Vamos ver se alguma das equipes consegue aí abrir esse placar, hein? Por enquanto, 0-0. Lateral pro Bifocal. Faz a cobrança, a bola vem no meio ali pro Marquinhos. Marquinhos tenta aí o chute à frente, vai ficar com o goleirão. Rasga essa bola na frente, corre atrás dela o Arthur, a bola acabou ficando forte demais, ele não conseguiu fazer o domínio. Lateral para a equipe do Bifocal. Daniel faz a cobrança.